Vinde, ó Deus, em meu auxílio, socorrei-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Aleluia. Vós que sois o imutável, Deus fiel, Senhor da história, nasce e morre a luz do dia, revelando a vossa glória. Seja tarde luminosa, uma vida permanente e da santa morte o prêmio, nos dê glória eternamente. Escutai-nos, ó Pai Santo, pelo Cristo nosso irmão, que convosco e o Espírito vive em plena comunhão. Segue, não caminha em meio às trevas, mas terá a luz da vida, diz Jesus. Vossa palavra é uma luz para os meus passos, uma lâmpada luzente em meu caminho. Eu fiz um juramento e vou cumpri-lo, hei de guardar os vossos justos julgamentos. Ó Senhor, estou cansado de sofrer, vossa palavra me devolva a minha vida, que vos agrade a oferenda dos meus lábios. Ensinai-me, ó Senhor, vossa vontade. Constantemente está em perigo a minha vida, mas não esqueço, ó Senhor, a vossa lei. Os pecadores contra mim armarão laços, eu, porém, não reneguei vossos preceitos. Vossa palavra é minha herança para sempre, porque ela é que me alegra o coração. Acostumei meu coração a obedecer-vos, a obedecer-vos para sempre até o fim. Demos glória a Deus Pai onipotente e a seu Filho Jesus Cristo, Senhor nosso, e ao Espírito que habita em nosso peito, pelos séculos dos séculos. Amém. Quem me segue não caminha em meio às trevas, mas terá a luz da vida, diz Jesus.
quanto a mim, eu sou um pobre e infeliz. Socorrei-me sem demora, ó meu Deus. Vinde, ó Deus, em meu auxílio sem demora. Apressai-vos, ó Senhor, em socorrer-me. Que sejam confundidos e humilhados os que procuram acabar com a minha vida. Que voltem para trás envergonhados os que se alegram com os males que eu padeço. Que se retirem humilhados para longe todos aqueles que me dizem é bem feito. Mas se alegrem em vós, se rejubilem todos aqueles que procuram encontrar-vos. Repitam todo dia: Deus é grande. Os que buscam vosso auxílio e salvação. Quanto a mim, eu sou um pobre e infeliz. Socorrei-me sem demora, ó meu Deus. Sois meu Deus libertador e meu auxílio. Não tardeis em socorrer-me, ó Senhor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. O Senhor não julgará pela aparência, mas com toda justiça e equidade. Nós vos louvamos, dando graças, ó Senhor. Dando graças, invocamos vosso nome e publicamos os prodígios que fizestes. No momento que eu tiver determinado, vou julgar segundo as normas da justiça. Mesmo que a terra habitada desmorone, fui eu mesmo que firmei suas colunas. Orgulhosos, não sejais tão arrogantes. Não levanteis vossa cabeça, ó insolente. Levanteis a vossa fronte contra os céus. Não faleis esses insultos.
contra Deus. Porque não vem do Oriente o julgamento, nem do Ocidente, do deserto ou das montanhas. Mas é Deus quem vai fazer o julgamento. Exalta um e humilha outro. Em sua mão o Senhor Deus tem uma taça com um vinho de mistura inebriante. Deus lhes impõe que até o fim eles o bebam. Todos os ímpios sobre a terra hão de sofrê-lo. Eu, porém, exultarei eternamente. Cantarei salmos ao Senhor Deus de Jacó. A força dos iníquos quebrarei, mas a fronte do homem justo exaltarei. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Sobretudo, amai-vos uns aos outros, pois o amor é o vínculo da perfeição. Que a paz de Cristo reine em vossos corações, a qual fostes chamados como membros de um só corpo, e sede agradecidos. Senhor Jesus Cristo, que para salvar o gênero humano estendestes vossos braços na cruz, concedei que nossas ações vos agradem e manifestem ao mundo vossa obra redentora. Vós que viveis e reinais para sempre. Amém. Bendigamos ao Senhor, graças a Deus.